Bem-vindo ao Readme. É uma maneira totalmente nova de ler para crianças. O Pequeno Pintinho Perdido. Era uma vez, em uma grande fazenda, uma galinha-mãe que perdeu um de seus pintinhos. O pintinho estava cavando alegremente no chão o dia inteiro, sem prestar atenção, e quando a noite chegou, nem seus irmãos nem sua mãe estavam por perto. Todos foram para casa e pareciam simplesmente tê-lo esquecido. Bem, enquanto ciscava, ele acabou se afastando muito. Como vou encontrar o caminho de casa agora? Não conheço esses lugares e tudo é tão grande! Exclamou o pintinho assustado. Foi quando ele notou uma grande sombra escura se aproximando. Era a sombra do cavalo do fazendeiro, que acabara de voltar para seu cercado. Como posso te ajudar, amiguinho? Perguntou o cavalo. Acho que estou perdido. Bem, tenho certeza de que estou perdido e já estou cansado. Respondeu o pintinho, bocejando alto. Passei o dia inteiro procurando petiscos no quintal e agora, na hora de dormir, estou muito longe de casa e não faço ideia de onde fica minha casa. O cavalo imediatamente disse com relincho. Se você quiser, pode passar a noite no meu celeiro. Há muito espaço lá. A escuridão da noite cobriu a fazenda. Grilos cantaram sua canção de boa noite para os animais da fazenda. E o pintinho concordou em ficar no celeiro do cavalo por uma noite. No entanto, o chão de madeira era muito duro e frio. Você não tem, por acaso, um lugar um pouco mais macio e quente para dormir? Perguntou o pintinho. A princípio, o cavalo apenas relinchou de surpresa. Mais macio e quente? Por que você precisaria disso? Ele simplesmente não conseguia entender. Basta ir para o canto e dormir, disse ele, porque o cavalo não sabia que os pintinhos não dormem em pé como os cavalos. Eles precisam de um lugar confortável e quente para se aconchegar. O pintinho não gostou do celeiro nem um pouquinho. Não havia como fechar os olhos e dormir lá. Então ele partiu, ainda procurando seu galinheiro com sua família e sua cama macia. Ele vagou desesperado pelo grande quintal, mal conseguindo arrastar suas patinhas cansadas, quando ouviu um som vindo de um lago próximo. Quem está aí? Perguntou o franguinho assustado, suavemente. E então, mais uma vez. Ele estava prestes a correr para algum lugar, quando um pato surgiu subitamente de dentro do canavial. O pintinho conhecia o pato muito bem, então suspirou aliviado. Ele estava apenas feliz por ter encontrado alguém conhecido, já que agora estava completamente escuro na fazenda. O que você está fazendo aqui tão tarde? Você deveria estar no galinheiro com a sua mãe.
grasnou o pato para ele. Estou perdido e estou cansado e com sono. Quero estar com a minha mãe. Soluçou o pintinho. Bem, você não pode andar sozinho aqui à noite. Você irá dormir na nossa casa. Disse o pato. O pintinho se animou. Teria um lugar para dormir. Onde vocês dormem, aliás? Vocês nadam o dia inteiro e não faço ideia de onde fica a casa de vocês. Disse o pintinho, curioso. Você não sabe? Nossa casa é a água. Dormimos na água. Nada melhor para uma boa noite de sono do que as suaves ondulações. Quá, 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 quá. Disse o pato, grasnando e rindo. Mas o pintinho estava tremendo de frio no celeiro. Quando imaginou ter que passar a noite inteira na água fria do lago, tremia ainda mais. Então ele continuou, triste e exausto. Infelizmente, começou a chover pesado. O frango encharcado começou a vagar pela grande fazenda. Todos os animais estavam em suas camas. Ele procurou pelo galinheiro, mas em vão. A fazenda era grande demais. E agora estava completamente escuro. Suas perninhas estavam realmente doloridas e cansadas. Então, ele se sentou na pedra mais próxima e colocou a cabeça sob a asa. Não consigo mais continuar. Estou exausto. De repente, ele sentiu um calor. Que sonho maravilhoso! Acho que estou sonhando com um sol que está me aquecendo. Ele pensou, sonolento. No entanto, em pouco tempo, ele sentiu um nariz úmido e frio, e o sonho desapareceu. Aquele calor vinha de Dingo, o cachorro que guardava os animais da fazenda. E enquanto olhava com interesse, ele respirou ar quente no pintinho. Você me assustou! Gritou o pintinho. O que você está fazendo aqui tão tarde? Latiu o cão protetor. Estou perdido e não faço ideia de onde fica a minha casa. Sinto falta da minha mãe. Disse o pintinho triste. Mas Dingo sabia exatamente o que fazer. Como um verdadeiro cão de guarda, ele conhecia cada canto da fazenda e sabia exatamente onde ficava o lar do pintinho. Vamos, vou te levar para casa. Está na hora de você dormir. Disse Dingo suavemente e colocou o pintinho cansado em suas costas. Não demorou muito para que chegassem ao galinheiro. Cansado e ensopado, o pintinho agradeceu a Dingo e subiu apressado pela pequena escada em direção aos seus irmãos e sua querida mãe. Todos estavam terrivelmente preocupados com ele. Eles tinham esperado ansiosamente que ele voltasse para casa, e depois deles o cumprimentarem com alegria, o pintinho finalmente deitou em sua cama macia e quente. Afinal, todos têm uma cama extra, mas nada é tão bom quanto a nossa própria cama. Boa noite e bons sonhos!